Olá, bem-vindos a mais uma aula do Homem Sports. Eu sou a Tatiana e vou-vos acompanhar na aula de hoje. Hoje vamos ter uma aula de full body, onde vamos tentar trabalhar um bocadinho o corpo todo. Uma aula simples para qualquer pessoa pode fazer, ok? Iniciantes também podem fazer. Tentem sempre adaptar às vossas condições físicas. Aula 2. Vamos ter que começar com aquecimento. 30 repetições de skipping alto, 30 repetições de mountain climber e 20 de toe touch. Tocamos no pé. De seguida passamos para a parte principal da aula. 40 segundos de exercício, 20 segundos de descanso. São 8 exercícios no total. Repetimos duas vezes. Ok? No final, fazemos um bocadinho mais concentrado na parte do nosso abdominal. Ok? Vamos começar? Então, prepara. Em 3, 2, 1 e vai. Skipping out. Bora! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vamos ao chão! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vamos ao toe touch. Toca no pé, volta à posição de prancha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, descansa um pouco. Vamos voltar a repetir tudo. Ok, estes três exercícios. E fica o aquecimento feito. Aquecimento simples, rápido, para começarmos já na parte principal. Ok. Se tiverem problemas nos joelhos, tornozelos, façam sem salto aqui, ok? Vamos, prepara. Em 3, 2, 1 e vai. 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Chão. Bora. 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais 10. 5, 4, 3, 2, 1. Toca no pé. Posição de prancha. Pé, prancha. Tentem fazer força no abdominal. Quando a posição de prancha, baixa o rabo. Bora. Vamos, mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Ok, muito bem. Como é que estamos? Tudo ok? Aquecimento está feito, aquecimento rápido. Vamos começar agora na parte principal. Já sabem, 40 segundos de exercício, 20 de descanso. São 8 exercícios. Ok? Respirem um bocadinho. Tenham sempre água à vossa beira. Hidratem durante o treino, é importante. E vamos começar. Começamos com lunge a uma perna, ok? Sempre. Depois passamos à outra. Prontos? 3, 2, 1 e vai. 10 e sobe. 10, sobe. Abre o peito. Olha em frente. Alinha o joelho com o tornozelo. Bora, são 40 segundos.
Abre o peito, não fecha, não faz isto. Abre. Mantém a anca em direção ao chão. Bora. Está quase. 10 segundos. Bora. E descansamos. Vamos trocar a perna. Descansa 20 segundos. Não esquecer. Tenta sempre alinhar o joelho com o tornozelo. É o joelho de trás que dobra, ok? Abre o peito. Inspira, inspira. Prontos? E vamos. Desce e só. Desce, só. Bora. Só são 40 segundos para dar o máximo, ok? Vamos. É para queimar um bocadinho o músculo. Vai. Vamos. Abre bem o peito, não esqueça. Aperta o abdominal. Sempre. Sem parar. Faltam 5 segundos. E descansa. Alivia um bocadinho as pernas. Vamos ao jumping jack. Aqui eu quero que tentem dar o vosso máximo, ok? Dá tudo. É para subir bem a frequência cardíaca, ok? Bora, estamos prontos? Em 3, 2, 1, arranca. Bora. Vamos, tenta dar o máximo, mais rápido, mais forte. Força nos braços para tonificar. Sempre apertar o abdominal, não esquecer. Olha lá, 20 segundos. Vamos, mantenham-se ativos. 10. Vamos. E descansa. Boa, pessoal. Bom trabalho. Vamos trabalhar um bocadinho as costas. Deitamos no colchão de barriga para baixo. Vamos manter as pernas no chão. Subimos o peito. E vamos à frente e atrás. Tenta sempre olhar para o chão para não magoar o cervical. Vamos. Só vai à frente e atrás. À frente, atrás. Olha em direção ao chão. Não faz isto. Alonga a cervical. Tenta juntar as omoplatas aqui atrás. Junta. Junta. Ah, está quase. 5 segundos. Só não para. Ok. Boa. Vamos à flexão de braços. Podem fazer de duas formas. Joelhos no chão. Pernas esticadas. E se estiver muito, muito fácil, junta uma perna à outra e baixa. Vai. Mantém a força no abdominal. Se também ficarem muito cansados, coloco o joelho, mantenho o exercício. Vamos lá, pessoal. Trabalhar bem o peitoral e os bracitos. Está quase. E descansa. Levantamos. Vamos ao squat jump. Beba água se precisar. Prepara. Agachamento com salto. Vamos lá, pessoal. Dá tudo. Tenta furar o teto. E vai. Up. Agacha. Tensão o joelho para vir para a frente. Quando senta, mantém os calcanhares apoiados. Up. Cai primeiro com a ponta do pé. Para amortecer a queda, ok?
Ora! Dez juntos! Ai, ai, está a queimar! Ok! Boa! Vamos à rotação! Rotação em T! Prepara! Fica! Abre um lado ou o outro. Amor, no fim dos oito descansamos. Abre um lado, abre o outro. Aperta o abdominal se tiver dificuldade. Mantém aqui. Ok? E descansa. Vamos um bocadinho ao tríceps. Vamos fazer para cima. Com todos os dedos a apontar para os pés. Vamos só. Prepara, vai. Dobra o cotovelo e estica. Dobra e estica. Não é isto, ok? Não é antes que mexe. Cotovelo. Cotovelo para trás. Mantém o abdominal apertado. Não relaxa. Se é fácil, aumenta a velocidade, ok? E... ok. Primeira ronda concluída. Bom, pessoal, vou pôr aqui pronto o nosso circuito para a próxima. Repetimos tudo, ok? Como é que estão? Está fácil? Vamos lá, recupera um bocadinho. Aproveita para rodar um bocadinho os ombros, atrás, à frente. Rola um bocadinho os pulsos, se precisarmos deles. Vamos lá. Recupera. Aproveita para beber água e vamos já preparar para voltar a fazer os mesmos exercícios, ok? Começamos com um lanche, ou uma perna, a outra, costas, jumping jack também. Eu vou-vos dizendo, é mais fácil. Tá, só? Estamos recuperados? Estamos prontos? Vamos lá então, começar com um lanche. Deixa eu pôr aqui o temporizador. Vamos lá, prepara. 3, 2, 1, 10 e sobe. Não esquecerá do peito. Só mais fácil colocar as mãos à frente para manter o equilíbrio. Joelho em direção ao tornozelo. Não faz isto. Não, desce em direção ao chão. Dobra o joelho de trás. Já sabe, 40 segundos. 20 de descanso. Bora, só. Sempre fortíssimos, hein? Eu já estou a suar, agora vocês também estejam. E descansa. Troca de perna. Estamos bem? Prontíssimos, deixam-nos para começar. Prepara. Em 3, 2, 1 e... vamos! Vamos lá!
ficar fit em casa. Energia. Bora. Posição de prancha, vira um lado,
Vira o outro. Passam para o outro lado. Se tiver dificuldade, apoia aqui. Tira uma mão. Tira a outra. Se mesmo assim está difícil, só aqui. Ok? Façam como vos der mais jeito. Afasta as pernas para conseguirem rolar. Bora, está quase. Último exercício. Vamos, tríceps. Ponta dos dedos. Apontar para os pés. Bora. Cotovelos para trás. Não afasta. Cotovelo para trás. Concluído o principal, vamos aos abdominais, ok? Vamos fazer 20 sit-ups, 20 segundos de sit-up, 20 segundos de Russian twist e 20 segundos de prancha, ok? Ora, vamos lá. Vamos fazer com 10 segundos de descanso. Ok? Vamos lá. Fit. Vamos fazer uma tondita. Vamos arriscar uns 30 segundos. Vamos. Eu sei que vocês conseguem. Vamos lá. 30 segundos de exercício. 10 de descanso. O que dizem? Vamos lá. Eu sei que vocês conseguem. O treino até não está assim muito difícil. Vamos com tudo. Com tudo, ok? São 6 rondas. 3 exercícios. Repetimos 2 vezes cada exercício, ok? Fazemos o primeiro, o segundo, o terceiro e voltamos o primeiro, o segundo e o terceiro. Ok? Começamos com sit-up. Prontos? E vai! Op, sobe! Se alguém tiver com dificuldade, tira só os ombros do chão. Senão tenta vir até cá acima. Bora! Vamos! 5 segundos. Russian twist. Apoia as pontinhas de calcanhares. Inclina até manter os braços esticados e vira um lado e vira o outro. Bora! Roda bem o tronco, não façam só isto. Roda o tronco. Bora! Vamos lá, pessoal! 10 segundos! Volta ao primeiro sit-up. Pessoal, é o último
Tens de ir agora. Bora. Vai, sobe. Desce e sobe. Desce devagarinho. Não deixa cair, ok? Só. Desce devagar. Só. Desce devagar. Russian twist. Apoia o calcanhar. Estica os braços. Prontos. E vai. Se é fácil, tira. Se é difícil, pousa só nos pés. Avança um bocadinho. Ok? Vamos! Abre o peito! Ah! Bora! Sentiram? Eu senti! Vamos lá, pessoal! Flecha! Último exercício! Aperta o glúteo, empurra contra o chão, empurra as mãos, empurra os cotovelos. Está quase. 5 segundos. Troca. Puxa bem o braço contra vocês, sentir atrás, alongar. Pessoal, o que acharam do treino? Digam aí nos comentários. O treino foi simples, foi fácil. Para que todos consigam fazer, ok? À medida que vamos avançando, vamos aumentando um bocadinho a dificuldade do treino, ok? Estica bem atrás. Estica em cima. Boa. Afasta as pernas. Vamos cair um lado. Caímos ao outro lado. Ponta até apontar para cima, sempre. E vamos à frente. Máximo que conseguir, ok? Junta os dois pés. Carrega. Muito bem. Viramos barriga para baixo. Mão junto do peito. Estica o peito lá para cima. Mantenha a anca em contacto com o chão. Estica bem. Olha para trás. Vira um lado. Vira o outro. E vamos. Atrás. Alonga. Sente em cima dos pés. Coloca os braços atrás, descontrai em posição de posição fetal. Senta um bocadinho em cima dos tornozelos. E vamos apoiar os pés e subir devagarinho. Alivia as costas, alivia os braços, solta, solta. Desce em baixo, tenta encostar a barriga às coxas. Estica à frente. Tá, inspira.
Estica, solta o ar com força. Está feito, pessoal. Obrigada por terem assistido. Digam o que é que acharam do treino. Mantenham-se ativos. Estejam atentos às nossas redes sociais. Estamos sempre a colocar aulas novas. Deixem like no vídeo. E vemos numa próxima. Tchau!